Olá pessoal, meu nome é Leslie, eu sou artesã há alguns anos e com o passar do tempo eu me interessei de trabalhar com a cerâmica e hoje eu sou ceramista e faço bonecas de cerâmica. Esse é o meu carro-chefe do meu trabalho. E aí eu vim aqui para compartilhar com vocês alguma técnica de levantar uma boneca, uma negra. E vamos lá, eu vou começar a mostrar para vocês. Normalmente eu utilizo materiais muito simples que a gente até muitas vezes tem dentro de uma cozinha, que é faca, tesoura, então é uma forma bem simples de executar um trabalho de cerâmica, tá? Vamos lá, eu trabalho a cerâmica, eu venho em pó pra mim, eu bato ela como vocês viram no pilão e depois eu coloco água e preparo ela assim, já molhadinha, para a gente começar a executar o trabalho, tá? Normalmente o barro, a argila, é bom a gente dar uma sovada nela, né? Para tirar todas as bolinhas, para deixar ela num ponto de trabalho mesmo, tá? Ó, a gente vai fazendo assim, ela vai ficando boa para trabalhar, tá? Depois que você sova ela, normalmente você vai abrir uma placa para fazer o vestido da boneca. Eu trabalho assim porque tem gente que faz com rolinho, outros fazem. A minha técnica é essa. Eu coloco aqui em cima de um tecido, né? E eu utilizo um molde, tá, gente? Que é pra gente levantar o corpo da boneca. Fica mais fácil e muito rápido de se fazer. Normalmente eu pego algum molde, eu revisto com uma meia para que a argila não cole na peça, tá? Vamos lá, aqui eu utilizo uma guia. Por que uma guia? A guia, ela é para você deixar o barro na mesma espessura, para que não fique um pouquinho mais fino, um pouquinho mais grosso. Olha lá, um rolo, eu começo a abrir a placa, tá? Ó, vamos abrindo para cá, e aí você vai vendo que vai chegar ao ponto da espessura da madeira. Então, você mais ou menos, você calcula o espaço que você precisa, né, ó, pra fazer. Normalmente, gente, é bom pôr um pano embaixo para que a matriz não escorregue, como tá acontecendo, tá? Mas é mais ou menos isso aqui, ó. Normalmente, quando eu vou abrir uma placa, eu vou girando ela. Por que que eu vou girando ela? Para que todas as bolhas saia e não comprometa o seu trabalho, tá? A guia, ela é muito importante para que a gente consiga a mesma espessura dos dois lados, ó. Tá vendo? Aqui, ó, ela já tá chegando no ponto de trabalho. Depois que a gente abre o barro, a argila, do tamanho que você precisa, da forma, você vai tirar. E é aí que vem o molde, mais ou menos só para vocês entenderem. O molde, o que que eu faço? Aqui eu tô fazendo muito simplificado, mas só para vocês entenderem. Cortei aqui, preparei, que é a base dela, né? Aí eu venho com o molde, que é para isso aqui, ó. O molde vai vir aqui e a gente vai trabalhar revestindo, ó. Fechando ela. Lógico que da altura que fecha aqui, tá? É só para vocês entenderem o que que, como fica fácil de fazer. Normalmente eu trabalho com torno, torninho manual. Por que o torninho manual? Aqui, ó, ele gira, você vai movimentando a peça sem, vai girando e trabalhando com a peça para que fique bem fácil, né? Tá? Então isso aqui eu fiz só para adiantar para vocês, para mostrar, e eu tenho uma peça que eu já adiantei, tá? Então vamos lá. Olha, eu fiz a peça aqui, tá? Já fiz ela, levantei ela, para que a gente consiga entender. Quando você fez o molde, olha aqui, fizemos o molde, aí você já levanta assim, modelando a cintura, com o dedinho, ó. Eu já marquei a cintura, aqui você coloca o peito, né? Se você quiser o peito colocar barro em cima, dá para fazer. Se você quiser também levantar por trás, ó, você vai colocar o dedinho e vai fazer aqui, ó. Eu normalmente faço isso aqui. Por quê? Porque a peça não fica pesada. Então é uma peça que ela pode viajar com muita segurança, porque também é uma peça leve, né? Ó,
Então é isso aqui mais ou menos que eu adianto, né, pra fazer. Aí vamos lá, pra fazer sequência, você modela o rosto, a forma que você quiser, né? Então eu deixei adiantado aqui o rosto, né, que eu fiz, pra gente poder aplicar, ó. Normalmente no rosto eu já deixo um sinal de pescocinho, tá? Que daí fica muito fácil pra se colocar. Quando a gente vai trabalhar, é bom sempre dar uma molhadinha no barro, né, na argila. Coloquei, tá? Ó. Aí a gente vai pegar a argila e fazer o pescocinho dela. Então eu tô colocando o pescoço, tirando as marcas, né, gente? Nunca deixe, que isso aqui, ele é fundamental para o acabamento da peça, né, ó. Aqui, ó, vamos levantando. Por exemplo, você achou que tá curto? Coloca mais um pedacinho de argila, dá uma sovadinha nela para que ela não fique com nenhum tipo de bolha. Coloque novamente. Só que, gente, sempre apertando, ó. Vai levando para trás para fazer a parte do pescoço, ó. Emendando bem, tá? Vai fazendo até o ombro. Ó. Então esse acabamento, ele é muito importante. Você não pode deixar assim com marcas, né? Porque daí a peça fica feia, ela vai ao forno e ela vai abrindo. Então por isso que tem que ser bem colocado, ó. Normalmente eu uso isso aqui, ó. Se você quiser, ele é um pedacinho de plástico que eu criei. Que isso aqui, inclusive, se vocês quiserem fazer, é um pedaço de um vidro de shampoo. Ele é muito macio e ele dá, ó, ele vai dando esse acabamento, tá? Ó. Bom, então colocamos o pescoço dela, né? Colocamos o pescoço e a peça já tá secando um pouquinho, firmando para que a gente possa dar continuidade. Enquanto ela vai firmando aqui, o que que a gente pode adiantar? Vamos lá, começamos a fazer o braço dela. Ó. O braço você pode trabalhar ou em cima de um tecido, ou mesmo aqui em cima da madeira. Eu trabalho muito em cima da madeira, porque a madeira ela não cola, ó. Vocês podem fazer isso aqui, ó, o bracinho, o braço dela, né? Ó, vamos medir mais ou menos, né? Ó, aqui, daí já deu pra sentir. Eu vou fazer um pra vocês entenderem. Aqui a gente dá uma molhadinha, né? Dá uma... Tira o excesso. Eu normalmente, eu já faço a mão daqui, ó. Eu já tiro a mão daqui. Aqui, vou fazer a palminha da mão, ó. Já pego pra fazer o dedinho dela. Ó, mais ou menos assim. Dá uma enroladinha pra fazer o pulso, né, ó. Dela aqui, aí o bracinho fica... Você faz os dois braços e deixa aqui do ladinho. É, agora nós vamos colocar o braço, né? Ó, eu já modelei ele. Você pode trabalhar, já fazer os risquinhos do dedo, né? Ó, os dedos, né? Então ficou. Aí vamos lá. Normalmente você já faz ou água ou barbutina. O que que é barbutina? É o barro molhado para fazer, que é a nossa cola, né? Ó, colocou aqui. Vamos lá, vamos fazer isso aqui, ó, pra que ele firme aqui, ó, tá? A mesma coisa do outro lado, tá? Coloca o braço, vamos colocar o outro lado. Ó. Você, normalmente eu faço o acabamento atrás também, tá, gente? Pra poder ficar bem firme, bem grudadinho um com o outro. Pra depois na queima não escapar e daí perde a peça, né? Fica um acabamento muito feio. Vamos lá fazer isso aqui. Eu normalmente eu faço com palito, com
só para dar aquela dobrinha do braço, né? E aqui eu dou um beliscãozinho para dar o cotovelo, ó. Tá? Um beliscãozinho só. Tá? Magro, grudou, firmou bem. Sempre dá o acabamento atrás para poder realmente ficar uma peça bem coladinha. E é isso aí, a parte do corpinho ficou mais ou menos definido. Vamos colocar um pouquinho de água para que ela grude aqui, ó. Porque aí ele ficando coladinho, ele não tem perigo de quebrar, ó. Tá? E aí vem assim, gente, o colar, os acessórios, o que vocês quiserem colocar, vocês podem colocar. É, vai da criatividade de vocês. O que vocês acham que fica legal. Pode fazer um colarzinho de bolinha, ó. Várias bolinhas assim, ó. Por exemplo, molha, faz uma bolinha. Vamos fazer um colarzinho de bolinha. Então, dá para aplicar várias bolinhas. Aqui nesse caso, eu vou deixar aqui meio secando um pouquinho. Mas eu já modelei umas florzinhas, tá? Eu fiz as florzinhas porque você antecipa o seu trabalho. Você deixa, já define. Ah, eu vou fazer com florzinha. Então, olha, eu já fiz as florzinhas. Vou passar água, vamos passar água aqui, né, ó, pra que ela não tenha perigo de soltar, tá? Ó, passei, vou aplicar, ó, vou aplicar a florzinha aqui, ó, no vestidinho dela, como se fosse uma golinha, né, ó. E aí, o que que eu faço, gente? É normalmente assim, você tem que dar esses acabamentos, tá? Ó, vamos riscar até pra ficar bem ásperozinho, né? Pra gente poder aplicar. Vamos lá, aplicando, ó. Olha que bonitinho que vai ficando. Aí um acabamento vem do que você gosta, o que você quer, ó. Tá? Ó. É mais ou menos assim que eu defino, porque os negros, os vestidos das danças deles é muito colorido, com flor, é tão bonito. Então, ó, e aqui você pode fazer a sequência até atrás, tá? Porque se você for fazer cabelo comprido, bem cabelão, aí até não precisa. Mas nesse caso aqui, eu não vou pôr cabelo longo. Então, eu tenho que trabalhar também a parte de trás, ó. Então, vamos colar mais florzinhas, né, ó. E aí você até faz o ombrinho aqui dela pra ficar bem coladinho, bem legal. Então eu fiz a volta toda com flor. Agora, depois de colado, normalmente eu faço isso aqui com o pincel, tá? Pra garantir que a flor ficou bem colada, ó. Esse acabamento é muito importante para que a gente possa concluir, ó. Você depois vai alisando, ó, tá? Vai fixando os espaços, né? Normalmente a gente põe um pouquinho de água para não rachar a peça. Vai hidratando, né, ó. Ó, vai hidratando bem a peça, ó. Tá? Então, ficou bem firme, bem coladinho. Nada vai soltar. Então, gente, olha aí. Eu apliquei as florzinhas. Você faz do jeito que você quiser. Eu fiz a gola toda em flor. Sempre confere. Então, tá aí. Agora nós vamos fazer o cabelinho dela, o cabelo, né? Normalmente, aqui, ó, gente, o que eu acabei de falar, barbotina. Isso aqui é porque a peça já tá mais firmezinha e aí a gente passa para poder fixar o cabelo, né? Tá? Vamos lá. O que que eu faço? Eu vou fazer um cabelo afro, né? Um cabelo bem regularzinho. Aí eu coloco aqui, ó. Eu vou pegando assim de pedaço e vou fazendo isso aqui, ó. Eu vou colocando até preencher mesmo, ó. Colocando uma técnica que fique arrepiadinho, de pezinho, ó. Eu vou fazer a parte da frente pra gente poder
só vocês acompanhar como que vai ficar, tá? Aqui, ó, a gente vai fazer, ó. Daí você vai colando, né? Dando um acabamento aqui, ó. Pra ficar certinho aqui também. Gente, o cabelo, você tem inúmeras formas de fazer. Esse que eu tô ensinando vocês, na realidade, é o quê? Não precisa de extrusor, não precisa. Você vai fazendo com o dedinho, ó. Vai colocando, vai amassando e vai levantando assim, ó. Que ele vai ficando bem legal. E bem fácil de fazer, porque você faz tudo na mão, ó. Não tem nada, você não precisa de ferramenta, você não precisa de nada. Então, você vai fazer isso até, ó, preencher toda a cabeça dela. E sempre não esquece da barbotina, tá? A barbotina é fundamental para que não solte. E aí vem a sua criatividade. O que que você pode pôr? Um lenço. Pode pôr uma flor, pode pôr o que você quiser. Como eu já tinha modelado a flor do vestido, o que que eu pensei para mostrar para vocês? Olha só como fica bonito, combina. Você dá uma modelada, acerta direitinho a flor. Vamos lá, onde vocês acham que fica legal? Aqui, vamos pôr uma flor no cabelo dela. Aqui, ó. Aqui, ó. É uma flor grande? É, mas ela fica legal, ó. Porque hoje eles estão usando essa flor fixa também, né? Pra não ter perigo de soltar. E vamos acertar, ó. E eu vou mostrar o final dessa boneca pra vocês. O que vocês vão fazer de acabamento é a criatividade de vocês, tá? Vamos apertar. Vamos colar. E aí eu vou fechar com os... Ó. O que vocês acham? Ó, isso aqui vocês podem fazer, ó. Tá? Ó, o acabamento, né? E aqui, a hora que você viu que pegou a flor, que ficou, você pode pegar o cabelinho aqui, ó, e dar um acabamento de novo, ó. Dá uma colocada aqui, ó, pro cabelo ficar meio que mostrando que ele tá por cima da flor. Ó, que legal. Isso aí vocês vão usar a criatividade de vocês, né? Pro acabamento. Vamos limpar e vamos dar uma acertadinha na flor para me mostrar para vocês o final. Atrás eu vou fazer depois, mas é, vocês vão dar essa continuidade para acabar a boneca, ó. Dá uma desenhada na argila. É que a argila, ela tá molhadinha, ela tá bem mole. Normalmente a gente espera ela em ponto de couro para fazer os desenhos, para alisar. É que o tempo é curto, mas enfim. Eu acho que dá para vocês tirarem uma ideia dessa oficina, do que vocês podem fazer. Gente, olha, é isso aí. É uma boneca com alguns acabamentos. O vestido, vocês podem fazer desenhos depois, vocês podem... Eu, inclusive, até tinha dito dentro do meu quadro de oficina que eu ia dar uma dica. Qual é a dica? Eu trabalho com engobe. O engobe é uma pintura que vai ao forno e fica fosca. E eu, com as minhas experiências de trabalho, eu descobri que com a tinta PVA, se você pintar, vamos supor, agora, quando a peça estiver em ponto de couro, você vir e pintar qualquer cor, viu, do IPVA, qualquer cor, vermelho, azul, amarelo, o que você quiser. Você pinta a flor em ponto de couro. Quando você levar para queimar, ela vai ficar branca. Ela vai ficar num tom lindo, fica branco, mas um branco fosco, bem bonito. Gente, é isso aí. Eu espero que vocês gostem e até a próxima.